Mas será que não... Tá. Não soltou informação mais nenhuma depois, só escutou. Mas sabe o que eu tô pensando? Cara, que legal. A gente tem que botar um conselho de vida pra você. De real. Eu não consigo. Assim, eu sei. Você fica a tua história diferente da minha. É uma história. Exatamente. É diferente da minha. A nossa toda, sério, a tua mas diferente assim, da a gente muitas vezes, lógico, a gente muitas vezes, a gente tem dores. Que eu não sei, que ninguém vai saber. Só você sabe das suas dores. Só você sabe o que você passou. Só você sabe os olhares que você já teve. Ou as subestimações que você viveu na sua vida. As agressões e tudo. Só você sabe. E você sabe o que você viveu e o que você teve que fazer pra chegar numa... aqui e falar dos sumérios. Que eu achei o máximo, porque eu sou muito louca por eles. Toda a parte deles, né? Então, tudo. Então, assim, é toda a Mesopotâmia. Eu estudei isso, que eu também sempre gostei. E aí eu falei, caraca, que legal. Então, assim, às vezes a gente tá numa sociedade mesmo, que é se esperado que pessoas como você, ou mulheres, ou enfim, outras pessoas, não saibam tanto. Entende? É se esperado numa sociedade. A gente tem que fazer o contrário. A gente tem que, nesse amor, é falar... Nesse momento, assim, se você se sentiu ofendido, subestimado de alguma forma... Sim. Nossa, mãe era... Ô, irmã, por que você acha que é isso? Porque não faz na maldade, entende? Não, nela, não faz na maldade, tipo assim... Nossa, achava que ele era um burro, que ele não sabia nada. Não é. Que ele não conseguia... É que ele era raso. Sabe assim, eu acho que ele era raso. Tô dando um exemplo que passa na sua cabeça. Sim. Provavelmente você falou assim, nossa, eu acho que eu era raso, que eu era burro, que eu não tinha capacidade, porque eu tenho uma origem simples, porque não sei o quê. Só que às vezes não é isso, entende? Eu achei, sabe o que acontece, Vanessa? Olha que linda. Eu falei pra ele, ela me parou ali. Achei que era um passarinho. Hã? Ela tá conseguindo subir alto pra sair. Não dispersa. Eu tenho que pegar, desculpa. Aí, a parada toda é... Você ficou surpreso que caralho, ele sabe. O meu foi assim, alguém falou de um assunto que eu gostei.